Marisa, aqui mais um vídeo para o nosso canal. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho, não perca nenhum vídeo. Olha só, gente, estamos aqui em Tassiana, Moda Íntima, né? E viemos mostrar aqui para vocês as variedades que ela tem aqui da semana. Semana passada eu não mostrei aqui, mas ela chegou com muitas novidades. Então vamos mostrar, vamos com a gente. Olha só, gente, aí quando eu vim aqui gravar o vídeo, né, Tassiana falou que tinha uma inscrita aqui do canal, a amiga Kathleen, ela é de Recife, né, não deu pra gente se ver, mas um abraço, amiga, um beijo aí pra você, Kathleen, que Deus abençoe, amiga. Olha só, gente, muitas variedades aqui com Tassiana, vamos conferir. E vamos conferir por aqui, né, amiga? Nós começamos daqui de cima, vamos. Olha só, gente, conjuntos arrasantes com tulo. Isso aqui é cor nova, né, amiga? Essa cor nova que chegou aqui com Tassiana. Ela é essa parte aqui fica de renda, essa outra parte aqui embaixo fica com tule e aqui fica com microfibra e bojo. Aí do mesmo jeito fica a calcinha fica renda com tule, com esse lacinho aqui, um arraso, fica de 10 reais, gente, só isso, esse conjunto, por apenas 10 reais. Tamanhos PMG, o GG fica 12, né, amiga? Isso. Aí ela tem variedades em cores, assim, cada modelo ela tem variedades de cores, viu? Tem preto, tem vermelho, tem um bege, variedades em cores. Aí ela também tem esse outro modelo aqui também, ó, a calcinha fica toda rendada, né? Isso. Com sutiã, microfibra com renda, fica de 10 também ele? 10 também. 10 também, ó, gente. Isso é uma calcinha normal ou calcinha fio, ela? Normal. Calcinha normal. Aí tem esse outro modelinho aqui, ó, que lindo. Ele é microfibra com renda também, ó, gente, que lindo. É shortinho. Ah, calcinha box, né, fica shortinho, microfibra com renda e fica de 10 reais também, né, amiga? Tá muito bom, gente, tá, esse preço aqui só com Tassiana, por isso que sempre eu mostro aqui ela, viu? PMG 10, 12 só o GG. Aí tem esse outro modelo aqui, que essa renda, ela é bem parecida com o gripe, ó, porque é uma renda de bem, amiga, bem diferenciada, né? Ela é um 3D. Ela é um 3D. É, parece com gripe, né? Porque é aquela rendinha grossa. Aí tem ela outras cores, ó, o vermelho, como tá lindo. Olha, gente, variedade de cores também, ó. Tem ele vermelho, PMG fica de 10 reais e o GG fica de 12. Aí tem esse assim também, fica de 10 reais. Isso aqui é a calcinha box com sutiã, que fica de 10 reais, PMG, variedades de cores, ó, tem amarelo, tem ele vermelho, preto, branco, bege. Olha só que lindo esse. Esse é o diamante, né? As laterais. Certo, a calcinha também vem, né? Detalhe na frente, uma renda, ó. Linda. E fica também 10 reais, enquanto aqui, ó. Conjuntinho de 10. Esse aqui é conjunto novo, é? Olha, é o rubi, o fio dental. Olha, gente, que chique. Esse aqui é o rubi, fio dental, ó. Todo com renda aqui, a parte de trás ele fica. E a frente dele fica assim, microfibra. A calcinha fio, né? Isso. E a parte aqui, ó, do sutiã, ele fica essa parte aqui com renda. Ó, que lindo. Aí fica essa partezinha aqui, ó, bem arrumado. Em renda. Que 10 reais também o conjuntinho. Esse daqui é o preto e tem o olho branco. Não, que não mostrou foi o preto. Aí tem ele branco, ó, que lindo. E tem ele esse rosa também, né? É. Tem várias São cores, as gente. Cores que tem. Variedades, ó. Muitas variedades em cores. Vamos mostrar esse outro modelo. Olha que chique. Esse tá um arraso, viu? Esse aqui também é a renda 3D? É. Renda 3D, ó, gente, que lindo. Parece gripe, ó, pra você estar vendo de pertinho, tá vendo? Ele é com renda e com bojo. E a calcinha também fica toda rendada, ó, que lindo ele. Bem arrumado. Como é o nome do modelinho, amiga? Ele é renda. Todo em renda. Aí tem variedades também em cores dele, certo? Aí tem esse conjuntinho, ele é o Bralité. Conjunto Bralité, que lindo, todo rendado também, né? Com a calcinha, ó. Que chique. Dá um arraso. Aí fica o PMG, desse aqui também é 10, né, amiga? É 10 também.
10 também, ó, gente. Tá lindo ele. Aí tem variedade de cores também. É o conjunto Umbrality. Aí esse aqui é aquele que, né, mostrou, né? Que é o calcinha box com o sutiã. Isso, pérola. Esse aqui é o pérola, que é a calcinha. Ele é toda em microfibra. Aí fica lateral assim, com detalhe em renda. Lindo. Variedade de cores também. PMG de 10 reais. Aí tem ele assim, ó, gente. Todo liso também. O sutiã reforçado com bojo, microfibra. Com a calcinha também toda em microfibra de 10 reais, né, amigo? O conjuntinho? 10 reais. Várias cores. Várias cores também. Olha, gente, conjuntinho assim, é o cropped, né? De bojo. Ele fica com esse trançadinho aqui, ó. Lindo, com um lacinho. Ele é o croppedzinho. Ele também, essa renda é 3G, né? É parecido com gripim e fica toda a calcinha rendada. Tá um arraso, viu, esse? Lindo. Aí tem ele outras cores também, ó. Tem ele rosé também, tem branco, vermelho, preto. Tem esse verde aqui, ó. Muitas cores. Aí esse aqui também, ó, que lindo ele, todo rendado. É esse, né, amiga? É. Olha só que lindo. Esse também ele é todo rendado, né? É. Ele também é com bojo, ó. Todo rendado. Ele também é 3G, né? É, viu? 3G. Fica com essa partezinha assim, com esse elástico. Tá lindo ele. E fica de 10 também, né, amiga? Aí tem outras cores também, certo, gente? Ó, que lindo. Tem branco, tem preto. Olha só esse. Esse aqui é o grapeado, é? Grapeado. Grapeado. Ó, que lindo ele, o grapeado. A calcinha dele lá atrás fica assim toda microfibra, normal. E a lateral aqui na frente fica com detalhes em renda. Tá bem arrumado. Tem outras cores também. Olha só, gente, que arraso esse, ó. Sutiã reforçado. Ele fica com bojo, né, gente? Um bojo bem, né? Ele é campeão de venda, viu, gente? Aqui ele não tem costura, ele não marca. Ele é o reforçado com bojo. O bojo dele é aquele bem durinho, assim, né? Que sustenta bastante. É, sustenta bem, valoriza bastante, modela. Tá um arraso, viu? Ele também não marca. Olha, gente, aí tem variedade de cores desse reforçado, viu? Ó. Aí eles vestem o tamanho PMG, né? E vai até o GG, viu, gente? Muito bom. E outras cores, certo? Variedades em cores. Olha, gente, ela tem um sutiã reforçado. Ele é em algodão. Fica de quanto? R$6 no atacado, viu? Isso é valor de atacado. Ele é algodão, ó, gente. Pra quem é antialérgica, é ideal. MGGG, né? MGGG, variedades em cores. Aí também tem ela assim, né? O avulso microfibra. Fica de quanto ele? Ele fica de R$8. R$8, ó, gente. O microfibra avulso, certo? Reforçado com bojo. Variedades em cores. Lindos, maravilhosos. Tamanhos PMGGG. PMGGG. Muito bom. Também tem ela assim, ó. Tomara que não caia. Rendado, que fica de quanto, amiga, ele? Ele fica de R$6. R$6, ó, gente. Muito bom pra vestir com roupas que atrás fica, né? Assim, roupinhas de alcinha, tomara que caia, ideal. Tem outras cores também, viu? E tem o liso, ele não marca o liso, certo? Na roupa, olha que arraso. Aí isso fica de quanto? R$5, PMG. R$5, PMG. Aí o GG fica de 6, tá lindo, viu? Variedades de cores, um arraso. Tem o sutiã menina moça, o conjuntinho. Com bojo, fica de quanto eles? Fica de R$7. R$7 com bojo. Ele abre aqui na frente, tem abertura. Fica de R$7 com bojo. Aí também tem ele sem um bojo. O sem um bojo fica de quanto? Ele fica de R$5 sem o bojo. E também tem ele o avulso, né? O reforçado. É o reforçado infantil, juvenil. Sutiã reforçado juvenil em algodão. Ele fica R$6. R$6. Tem um sutiã de amamentar também, né? Esses aqui são os avulsos, ó. Esses aqui são de quanto, amigo? Os avulsos rendados? Eles são de 8. R$8. PMG? PMG. Bata o GG também. Variedade de cores. Aí tem esses conjuntinhos assim estampado.
Vamos mostrar agora o estampado. Fica de quanto, amigo, o estampado? O estampado fica de R$9. PMG? PMG. PMG, ó. R$9. E tem várias estampas também, ó. Tem de animal print, estão usando bastante. Tem eles assim, com essas estampas, tá lindo. E tem ele assim, todo rendado também, né? Aí fica de quanto esse? Esse fica de 8. Esse fica de R$8, ó. Calcinha toda rendada. De 8. Esse sutiã nadador, que fica com abertura aqui na frente, é avulso, fica de quanto? Ele fica de 8 também. R$8 também, viu, gente? Ó, tem variedade de cores também. Tem ele preto, vermelho, branco, outras cores. Tem um cropped brality avulso também. Tem ele assim, trançadinho. Fica de quanto? Ele fica de 8. R$8, ó, gente, que lindo. Tá um arraso, viu? Esse aqui também é a renda 3G, né? É. Bem parecido com um gripe. Aí tem os conjuntinhos assim, ó. Esse fica de R$9. Aqui fica microfibra, aqui fica com renda. Calcinha boxe, toda rendada. Fica de R$9 o conjuntinho PMG. Muita variedade aqui, viu, gente? Sutiã nadador, que fica de R$7, ó, gente. Ele é microfibra com bojo, fica com abertura aqui na frente. Variedade de cores, tamanhos PMG, né? Vamos mostrar aqui que ela tem muita variedade. Aí ela também tem o famoso sutiã reforçado, que não marca, né, amiga? Tomara que caia e venha acompanhando essa alcinha, gente. Essa alcinha, tanto você pode usar ele com alcinha, como sem alcinha, aí opcional. Ele fica com essas paletas aqui nas laterais, ó, que ele não corre o perigo de ele ficar drobando. Então, usa super bem, certo? Muito bom, bem reforçado e tá um arraso. Gente, aí ele veste tamanho PMG e GG. Variedades em cores, certo? Olha só, gente, ela tem um sutiã de amamentar. Ele é em algodão, aí ele fica com essa aberturinha aqui. Ele tem essa travazinha que abre, né, amiga? Isso. E fica a parte, né, de amamentar, ó. Muito bom. Ideal para amamentar. Ele é sutiã da mesma tensão. Ele é em algodão. Veste que tamanho eles? PMG e GG. PMG e GG. Ele é reforçado, viu? Variedade de cores. E fica de quanto ele? Fica de R$8. Fica de apenas R$8. Tá muito bom o preço. Ótimo. Olha só, gente. Aqui é o zap de venda de Tassiana, certo? Aí o zap, muita gente tava me perguntando qual era o zap que pega dela. Todo, gente, pega, viu? Vocês entram em contato com ela, que o zap de venda ela tava pegando normalmente. Lá tem todo mundo. Já atendi 150 pessoas pelo zap. Ela falou que está atendendo todo mundo. Ela atende no dia 100 e tantas pessoas. Agora, que dia de feira eu demoro responder um pouquinho por conta do movimento. Aí eu fico sem tempo para o WhatsApp. Mas assim que folga eu vou respondendo. Certo, amiga. Aí os apps de venda dela, é os dois pega, né, amiga? Os dois números. Não, o WhatsApp é só o da Tim. Agora o da Claro é para ligar, para falar. Eu tô entendendo. Esse da Claro, gente, é ligação direta, né? Uhum. E o da Tim é o número do Zap. Aí o Zap dela, lembrando que é o da Tim. Certo? 819-9956-0220. Aí esse outro da Claro é para quem vai ligar a ligação direta, certo? Então entre em contato aí com Tassiana, ela fica aqui no setor vermelho do Moda Center, Rua G, Box 6668. Ela faz entrega para todo o Brasil, excursões, transportadora, via aéreo, box, hotel. A partir de? De 20 peças. De 20 peças. Ela só não faz correio ainda, mas pretende futuramente estar fazendo, certo? Mas vocês querem assessoria, a gente entrega para vocês, certo, gente? Pelos correios, excursões também, faz um volume só. Na descrição do vídeo fica usar para assessoria. E para comprar direto com Tassiana e ela fazer a entrega através de excursões, transportadoras, box e hotéis via aéreo, é o zap de venda 999560220, DDD 81. Certo? Super de confiança, mercadoria boa e barata. Todo mundo tá comprando e amando. Então, vocês que não fizeram ainda suas compras, entrem em contato com ela, corram já e façam suas compras.
casa.